Bonsoir, Monsieur Francisco Carvalho, le maire de Praia. Après 4 ans à la magistrature suprême de cette ville merveilleuse qui est la capitale de l'archipel du Cap-Vert, celui de Santiago, vous nous recevez dans vos bureaux pour pouvoir faire le bilan de votre mandat. Et donc, comment allez-vous d'abord? A mim está tranquilo. A mim está tranquilo, está sereno, está em paz. Está tão confiante para o meu trabalho que não faz. Quando não começa o mandato, não começa para não trabalhar, para não produzir resultado. Porque tinha essa altura ali de balanço, para não ter resultado para apresentar e para não ter espaço de espírito e disponibilidade para luta, para ganhar eleição, para fazer novo mandato. Merci. Et donc, vous avez dit Praia para todos, c'est une réalité. Et donc, après 4 ans à la magistrature suprême de la ville de Praia, faites-nous un bilan de votre mandat, un bilan après 4 ans. Exatamente, essa ideia ali de praia para todos, antes de tudo, a ele é preciso explicar às pessoas. Praia para todos, ele é somente um slogan. Normalmente, qualquer candidatura te apresenta um slogan. Ele tem que apresentar um slogan que está estudado, está analisado em termos de marketing, uma coisa que fica, sabe, para alguém ouvir, que fica na moda. É que é o nosso caso. A não teve uma preocupação de ter um slogan que, de facto, representa uma filosofia de governação, que é a ideia de ter uma Câmara Municipal para todo alguém, para toda classe social, para todos os grupos profissionais. Por isso que, ao longo do mandato, no trabalho, um conjunto de medidas que, precisamente, que a pessoa se sente. Está falando, afinal, é um praia para todos, de facto. Para mim, é um motivo de grande satisfação. Cada vez que estou de um comentário na rede social, cada vez que alguém está contra comigo na rua, está a falar assim: não, senhor Presidente, de facto, isso está a construir um praia para todos, um praia para todo alguém. Então, no momento de fazer um balanço dessa candidatura, então, ressublinha mais uma vez essa ideia de que slogan é que é só para a campanha e depois não está conseguindo mostrar, mas não toma as medidas de facto que é para todos. Basta no Joy, por exemplo. A nós não trabalha com um conjunto de medidas para empresários, que é uma classe social importante, naquela sociedade que quer desenvolve, e tem que ter empresários. Coisa que não faz. Que as medidas de IUP que não toma, que as destina de IUP, primeiro grande beneficiário de empresários que tem, para morrer, coisa, esse que tem IUP muito mais show, que é de milhões de contos, ou que tem 50% de milhões de contos, ou 50% de 10 contos, é obviamente que quem aqui tem um IUP mais alto, que fica mais beneficiado. Que as outras medidas que não toma, por exemplo, de criar um gabinete exclusivo, só para receber empresários, que é lá na Centro Comercial que é Luiz Ângela. É nessa linha. Redução que não faz para pagamento de renovação de licença de táxi. É nessa linha, portanto, empresários. Não pode bem um outro extremo. No Joy, por exemplo, que os outros pequenos empresários, que é as Rabidantes, que estão no mercado e platona, Sculpira, aí eles não reduzem as taxas tudo também. Ou seja, não pensa nessa também. Não vem um outro grupo, estudantes. Na Câmara de Praia, sempre houve vagas para estudantes da estrutura na Portugal. A nós, não multiplicar para 5 o número de estudantes que também. O que vinha ali, funcionários de Câmara. Entre esse com esse. Essas escolheva, se é sobrinho, se é madrinha, se é filhado. Esse com esse. Essa mandava seus meninos da estrutura na Portugal. A nós ali, a candidatura é aberta. A mim nem está hoje, não. O presidente nem está hoje. Está fazendo candidatura normal, lá na Direção de Cooperação Internacional, está candidato e não multiplica. Não faz com que tudo alguém, independentemente de classe social, independentemente de ter um trabalhador na Câmara ou não, não faz com que tenha acesso de forma livre, que é um grupo, um outro grupo que é especial. Tem um exemplo que interessa sempre, para mim, tão importante nesse momento de balanço, que é o que não faz para dentro de Câmara. Antes, Câmara trabalhava somente para fora. Funcionários de Câmara tinham problema. Eles ajudavam a resolver o problema de munícipes. Para um coisa agora, funcionário de Câmara. Então é só alguém também te pedir lote também. Então é só alguém te pedir apoio para negócio também. Não toma medidas para isso dentro de Câmara. Não cria linha de crédito no MCV para funcionário. Não cria linha de crédito na Samsung para se comprar pequenos equipamentos. Gosto de, além do também trazer aquele novo plano que melhora seu salário. Não faz com que, a hora que se tem, por exemplo, organização de atividades dentro do campo, ou seja, que ele só para mostrar, mas não preocupa e, de facto, não construi as ideias de Praia para Todos, abarcando diferentes grupos sociais e abarcando o próprio alguém de Câmara Municipal. Merci, Monsieur le Maire, por cette réponse exhaustive.
Vous vous représentez à votre propre situation. Et quelles sont les sensations sur le terrain? Parce que nous savons que l'opposition aussi va mener une rude bataille. Et donc, quelles sont vos sensations sur le terrain? Comment est-ce que vous faites? Quelle lecture faites-vous sur le terrain? Tem uma questão que é importante. A nós fazemos ano de estágio de batalha duro. Que ele é fundamental. Não passa ano de mandato, está a ser atacado violentamente para o governo da República, para instituições da República. Ou seja, não faz estágio de 4 anos. Aquela eleição que nos tenta nele ali, essa fase duro. Ele é continuação de mandato inteiro de dureza. Então, não está pronto para enfrentar essa fase ali. Por um lado, quando apresenta resultados. Por outro lado, não está cheio confiante, cheio contente com o feedback de treino. A pessoa está chegando a nós, está dirigindo para nós, está manifestando apoio. Gosto de sítio onde saber um senhor chega a mim e fala assim: Senhor Presidente, você viaja amanhã para Portugal, você vai ter 6 meses lá, uma hora que me vem, não tem que atingir no mesmo lugar, que ele é forte demais. Não tem nenhum tipo de manifestação daquele tipo de apoio, de constatação. Tem um elemento ali que é importante, que é assim. MPD é terrível, está para pessoas médias, está perseguindo pessoas, está corre pessoas de trabalho, está marca pessoas para a vida inteira. Então, tem o berço, pessoas que estão manifesta abertamente para que sofrem represália. Mas não tem recebido seu aconchego, seu carinho, de forma seu discreta, e que era para nós é suficiente, sem alarido. Mas também na rede social, comentários que tem recebido, contato com pessoas na rua. Então, nem nos Estados Unidos gosta ali. Não fazem um jantar na comunidade, sala cheia. Aquela sala tem 2 salas. Tem uma sala na frente e tem uma na lado. No Instituto doce. E candidato de oposição, bem, ele fica na metade daquele primeiro sala. É que a gente primeiro sala, nem, segundo, nem porta de segundo sala é cabra. Portanto, está tranquilo, sereno, confiante. Merci. Encore pour cette réponse, selon les conversations, en fait, en ce moment, l'opinion publique, grande partie de l'opinion publique, une partie de l'opinion publique, vous tacle sur la gestion des déchets, la voirie, les poubelles. Et donc, on sait que la gestion des déchets avait amélioré, avait atteint un niveau considérable, et soudainement, ce niveau a retombé. Qu'est-ce qui s'est passé? Expliquez-nous, parce que objectivement, un travail avait été fait qui était très bien, et du coup, ça a chuté. Maintenant, qu'est-ce qui n'a pas marché et qu'est-ce que vous allez faire comme solution, apporter comme solution? Ontem saiu uma foto na rede social importante. Um senhor com máscara na rosto está rabindo lixo de contentor na chão. Ontem. Ele é importante, aquela foto ele tinha um significativo. É que há dias atrás, no anúncio, a medida de colocar vigilantes junto de contentor. O que a oposição faz? Põe igual mascarado para rabir lixo. Ele tinha importante. Ou seja, o que encrefra é. Mas o que não tem nesse momento, enquanto problema de. É preciso ter o cuidado. Que problema de lixo que não tem? O problema de lixo é o seguinte. Lixo só está junto na pele de contentor. Que nem é importante. Bom, alguém está falando assim, problema de lixo, mas que problema? É preciso concretizar, comunica com rigor. O problema de lixo que está é lixo que está junto na pele de contentor. Nunca tem nenhuma parte de cidade onde que rua está cheia de lixo. Nenhuma parte de cidade. Nunca tem nenhuma parte de cidade que tem mais do que 24 horas para tirar o lixo. Está fazendo um esforço permanente. Não tem mesmo os caminhões, está na mesma volta, para o mesmo sítio. De nossa parte, onde continua a funcionar igual. O que acontece é ataque violento de oposição. Não tem fotografia de Dina, que estava carregado de lixo, está despejando na pele contentor. Logo, aquele corte fica cheio de lixo. Não tem fotografia, não tem vídeo. Não tem tudo que é lá, por um lado. Por outro lado, oposição um pouco contentor lume. Cada vez que a oposição um pouco contentor lume, naquele lugar que não tinha 4 contentor, não está passando a ter 3 ou 12, para o mesmo volume de lixo. Portanto, o que não tem hoje, condutores de câmara, que está pagado o salário, o que é que essa fase? Eles têm uma rota que é salário. Não imagina para fazer bairro de Palmarejo, bairro de Santo Antônio, bairro de Paiola. É que faz Palmarejo, é também fazer bairro de Chá, é que está Paiola. Ele é para fazer aquela rota, é que está fazendo. Lixo está ficando lá. O que não vem da conta, para não apanhar, de acumula, de odiar, de extra foto, de publica. Ontem recebi um vídeo extraordinário. Um senhor estava atrás de um carro de câmara que está recolhendo lixo e filma. E manda aquele vídeo. Aquele carro de câmara só andava 20 km por hora.
que tem como fazer rota de fim. Ou seja, o que eu falei que ele está um forte ataque, mas que se pedir desculpa. A não tem que melhorar a gestão, não tem que dar resposta. Não está naquela. Já não volta a pôr dinas na rua, já não volta a criar uma linha reforçada de piquete que é para poder responder a situação. Ontem, toma mais 30 contentores que se está pôr para reforçar diferentes pontos, já não põe vigilante, não está põe novos condutores, já não rebira também, já não traz novos supervisores, não está lugar dos carros para supervisor poder ter carro, para poder roda. Ou seja, de ali, mais tardar 5 dias, não está tendo praia, melhor que estava antes. E para ficar. Merci. Selon des conversations, des rumeurs, votre mandat a connu des défis financiers considérables. Pendant votre mandat, à quoi cela est dû? Parce que vous avez connu des problèmes financiers. Pourquoi cela et comment est-ce que vous avez pu relever la pente? Et si, à nom de la Câmara de Praia, le gouvernement de la République décide de corter tout ce qui est fonds. Corte tout le fonds pour la Câmara. Corte tout le transférence pour la Câmara. E depois, não no governo em minoria, nunca tinha como aprovar créditos na banca. Não foi 4 vereadores durante o mandato inteiro, de que do outro lado tinha 5 vereadores. Tem um vereador que era de PSV e passa a voto junto com o MPD. 5 contra 4. De maneira que nunca tinha como fazer empréstimo na banca. Nunca tinha dinheiro para não receber de governo. E nunca tinha fundos que é de institutos, diferentes institutos para não receber. Aconteceu uma coisa que é tão grave na democracia. Instituto de Turismo e consegue da Câmara de Praia, gestão anterior, todo o dinheiro correspondente ao nosso mandato. Que é uma coisa que é problemática para a democracia. Mas aqui um alien, durante esse mandato, ele toma dinheiro desse mandato todo, ele toma todo o dinheiro do mandato seguinte. Acontece com nós. E por outro lado, tem programas que acordo é assinado para transferir dinheiro para a Câmara de Praia, que o governo volta atrás. Você fala de praia. Que é para financiar um conjunto de obras ali na praia. Cortado. Então, não teve que fazer uma gestão, por um lado, de paga dívidas. Como não tinha na Câmara, qualquer tentativa que nos faz de prestação, na qualquer serviço, esta fala, não, nós só temos, nós paga primeiro. Tinha que ficar paga, nunca estaria nós. Com razão, pois estava com o calote que se pôde. Então, não teve que fazer. Primeiro ano de mandato, não paga empresas de construção civil. Sem se colocar uma pedra na calçada, sem se fazer nenhuma obra para nós. No pagas, para não poder reconquistar essa confiança, no pagas, para não poder prova, mas não nos trabalhar de forma diferente, no pagas, para não poder mostrar, mas não nos quer fazer uma gestão, não com base em calote, não com base em dívidas acumuladas, mas sim uma gestão transparente, fazer serviço, receber dinheiro. Então, lembra direito, naquela mesma reunião de Câmara, equipa de gestão anterior, está ficando azófo, está falando. Mas quem que tem dívida? Mas para uma mãe que tem crédito. Mas um mau gestor que tem dívida. Mas só um bom gestor que tem dívida. Mas ele é sinal de confiança. Portanto, aquele que é a mentalidade que não acha. Mas não consegui fazer tudo que é lá. Não paga dívida, não faz. E depois tem uma coisa que é importantíssima. Na nossa Câmara, dinheiro que entra, seja de onde for, está a ser tudo aplicado nas questões de Câmara, na gestão de Câmara. Que tem desvio. Que tem dinheiro para ir para o bolso de ninguém. Logo no início, quando eu cheguei ali, na altura de Natal, no menos hoje, põe luz de Natal na praça. É uma tradição. No contacto da empresa que está pôr luz, o senhor da empresa dá no preço. Ele fala-me 5 mil conto para pôr luz. Eu falo, 5 mil conto, tudo? Sei dizer que respondeu? Senhor presidente, aqui naquele 5 mil conto, mil conto é para o vereador que está no negócio e é processo de luz. Eu falo, não. A liga tem mil conto para o vereador. E o preço direito. Ele falou, então nesse caso é 4 mil. Não paga aquele 4 mil, sem aquele mil conto que é para o vereador, porque tem desvio na nossa gestão. No bata prossegue, a andar o passo, surge uma oportunidade extraordinária de não conseguir ir banco. Mas nem no fim de mandato. Ou seja, não fazer mandato inteiro sem um tostão de nenhum banco. Que é a primeira vez que acontece na história de democracia na Cabo Verde. Primeira vez que acontece. Não vem fazer negócio, não vem conseguir fazer empréstimo, que é para não vem concluir um conjunto de trabalhos que não considera extremamente importante. Portanto, sucesso. Hoje em dia, não está tranquilo quando fala de uma revolução financeira. Não consegue projetos de diferentes áreas, não consegue concretizar a praia para todos, sem não ter dinheiro de nenhum banco, apenas com boa gestão daquilo que entra na Câmara. Para onde? Vamos fazer gestão de transparência,
não faz gestão, que tem corrupção, que tem entrada de dinheiro palhado para desviar. Merci. Et la prochaine question, c'est de savoir comment pensez-vous reconquérir ceux qui ont voté pour vous il y a 4 ans? Parce que personne ne s'attendait à votre victoire il y a 4 ans. Mm-hmm. Et vous avez gagné les élections de façon exponentielle, avec des résultats très élevés, mm-hmm. des différences, et, pour des élections efficaces et pragmatiques. Mm-hmm. Maintenant, la situation a changé. Mais comment est-ce que vous pensez reconquérir ceux qui ont déjà voté pour vous et ceux qui sont encore indécis, qui doivent décider de voter pour vous? Comment pensez-vous reconquérir toute cette population? Non, tu n'as pas une liste de résultats. Não está por baixo de braço, não está sempre a falar com pessoas. Não está tranquilo, não está confiante nos resultados que não produz. Não está pegando as listas, não está fazendo, é grande. Não está bem com ele, não está fazendo aquilo que não faz. Nem os outros. E nesse momento, tinha alguém já sabe, já dado conta. É que nós, não está dando graças às redes sociais. Para uma televisão de Cabo Verde, tenta cortar no pé de toda maneira, fazer possível e impossível para vetar a nossa presença na comunicação social. Esse faz mais que consigo, pois o direito social tem poder. Através do direito social, de saber de coisas que não faz, pessoas de aparecer, quando divulga desde a primeira hora, coisas que não bata a fazer, divulga nas redes sociais, desde o início, desde a primeira hora, por um lado, e não divulga desde o primeiro momento também, ataques que não sofre, tanto de governo como de comunicação social. É estranho, é verdadeiramente estranho. Presidente de Câmara Municipal, capital de Cabo Verde, acabei um telejornal desse país. Que nem grave. Me acabei um telejornal de noite. Me acabei um telejornal de tarde. Me acabei um telejornal de pela manhã. Presidente de Câmara, de capital de país. Antes, alguém está lá a topar na rua, está chamada presidente. Para dar entrevista. Para que alguém está a topar. Para qualquer coisa. E tem momentos que tem exigiba, que é de praxe, que é de tradição. 19 de maio, dia do município. Dia do município da capital. É de praxe, presidente de Câmara, vai televisão. Dia de elevação de praia, categoria de cidade. É dia de presidente de Câmara, vai televisão. Naquele momento que tem questões de saúde grave, que está acontecendo, presidente de Câmara, vai televisão. Para onde? Presidente de Câmara. A ele é uma referência. Ele é um comunicador sobre um sinal que a sociedade deve seguir. Dia de independência nacional. Presidente de Câmara tem entrevistado. É de praxe. Nem nenhum de que as momentos acabei. Primeira vez que a televisão me convidou para bem foi no momento que surge um conjunto de problemas relacionados com corrupção, com questões que se está perseguindo a Câmara. E se essas ideias, bom, costa a mão, não está pegando. Mas tinha um bambé, que tinha como, verdade, também sempre ao de cima. Portanto, e a nós nos está tranquilo, nos está sereno, para no bem terreno, para nos levar a nossa lista de resultados, para nos explicar dificuldades que alguém já cada conta, para nos tornar a ganhar a eleição, com a ajuda, com o voto de pessoas. Pessoas que te decidem e tem mais. Nós temos certeza absoluta, uma pessoa está trabalhando direito nesse momento, mas não deve continuar a trabalhar até o último dia para aquela que não elegeram. Dernière question. Quel message vous apportez, vous lancez vers ceux qui vous regardent, les votants? Quel message, le dernier message? Tem uma mensagem que me crê deixa para tudo alguém que está todo ano, que é o seguinte. Já nos mostra, ao longo desse mandato, uma nossa forma de governo me lê, de facto, diferente. É diferente para a Modi, tem duas razões essenciais. Primeiro, é que para a nossa forma de governo, questão de transparência, questão de boa utilização de dinheiro do Estado, questão de não corrupção, questão de não desvio de dinheiro de cabo-verdianos, de praenses, ele é uma questão essencial. Portanto, no lance-lhe é sublinhado, uma questão de transparência para nós é fundamental, por isso pessoas devem, para não poder ter melhores ganhos, não tem que continuar a tapuça na transparência, para dinheiro público poder render mais. O segundo razão fundamental é a questão de trabalho para pessoas. Governação tem de ter sempre como foco pessoas. E nós não mostramos aquele mandato ali. Mas nossa governação é centrada nas pessoas. Nós não temos que job, qualquer sonho, qualquer meta, qualquer aspiração, qualquer perspectiva de vida de pessoas, para não entender enquanto governante, para não transformar aquela altura em políticas públicas,
para ter impacto na vida de pessoas. Que ali é duas grandes razões que nós queremos sublinhar, que é para nos fazer pessoas para nos continuar juntos. Ainda tem chão para fazer. Por isso que nós mantemos o mesmo lema de nossa campanha, que é praia para todos. Como ainda nunca tinha na praia para todos. Nós lançamos alicerce nesse mandato, nós mostramos o possível fazer, nós me assegurou da continuidade. Por isso, nós me assegurou mais um mandato para nos consolidar as ideias de praia para todos, numa gestão transparente, focada nas pessoas. Merci, Monsieur le maire Francisco Carvalho, de votre temps et pour avoir répondu à nos questions pour l'opinion aussi bien publique nationale et internationale dans le cadre de votre candidature à la magistrature suprême de la ville de Praia. Et nous espérons vous revoir bientôt le 1er décembre pour les résultats positifs, on espère. Certaine absolue. Merci beaucoup. Obrigado. Merci. Obrigado. Obrigado.